Olá, gente, como é que tá? Tudo bom? Estamos por aqui hoje gravando um pequeno vídeo aqui no nosso quintal e dizer a vocês mais uma vez tudo de bom, que Deus abençoe. E mais uma vez um beijinho no começo e um abraço. E vamos apresentar aqui alguma mudinha para vocês verem. Dos arranjinhos que eu fiz, né? Isso. E dizer a vocês, vão lá, se inscrevam no nosso canal, vão lá no Instagram Joãozinho 35. E meta o dedo pra cima, né, Dinho? Isso. Aqui do lado tá Zito Ferro. Né, Zito Ferro? É. É ele mesmo. É, Zito Ferro mesmo, né, Zito Ferro? É. Aí amanhã vamos pra cá, meu. Que tá ficando melhor. Pra só apresentar os seus arranjos aqui, né? É. Pronto, eu adoro arranjo, né? É. Aí tanto boto nas caqueirinhas pra vender, que nem eu faço meus arranjos, né? É. E tem aqui algum arranjo para vender também. Quem quiser comprar, compra, né? Aqui, esse. Esse é o Cedum Bronze, hein? Esse é o Cedum Bronze. Um arranjozinho de Cedum Bronze. Aqui. Bonito, viu? Tá lindo e maravilhoso esse. É. Então, muito lindinho. Então, é um negócio, na verdade, negócio de geladeira, né? É. Acho que é negócio de geladeira. Coisa de geladeira, né? Que, pô, se jogou no mato, não foi aí? A senhora pegou, aí, né? Eu aproveito, né? É. Aí pronto, porra. É lindo, vou depois. É que nem cresce. O povo dia assim, tudo vira vaso, né? Todo colecionador, logo no começo, tem que ter, né? Ou ser de um bronze ou paraguaense, né? Olha a coloração, como ele tá lindo. Tá lindo, lindo, tá, e maravilhoso bem, isso. Um roxo, né? Bem... É, bem chegado mesmo, né? É, agora eu não sei se ele bota a flor. A senhora acha que ele bota a flor? Eu acho que não, né? Eu acho que não, porque eu nunca vi a flor dele, né? É. Tá muito lindo. Olha isso aqui, esse arranjozinho aqui dentro do. Na garrafinha de PET. Uma garrafinha PET. Rapaz, o Cedum Bronze e o paraguaense dentro. Tá bem bonito. Tá lindo, tá maravilhoso, né? Como é? O rapaz, aquele rapaz que veio feio, mas que plantinha, chega, dá, tem um brilho. Eu digo, não é. Não é. Tem um brilho, né, ele. E aqui as caqueirinhas pequenininhas que eu aplanto, aqui. Tá vendo? Dele. O Cedumzinho Bronze, né? É, ele achou maravilhoso, ele é lindo. É. Olha o outro aqui, aplanto, ó. Numa garrafa PET. Esse daí é outro que eu plantei na garrafa PET. Bonito, né? Muito bonitinho. Bonito. Agora vamos pra cá, né? É. Olha isso. Beleza, aqui, ó. Vamos. Aqui tem esse. Esse daqui tá muito lindo. Não tá? Aqui, ó. Muito arrumado esse daqui. Muito lindo. A moça que veio da outra vez, ela disse só não comprava esse porque tava sem dinheiro. Já tinha acabado tem o dinheiro. Tem umas carne colo pelo meio, né? É, as carne colo. É muito bonita essa carne colo. Opa aí. A carne colo tem. Ela bota flor também, né? Aqui, olha essa aqui como tá linda. Tem logo duas juntas. Tem duas. Tá vendo? Tá muito bonito. Muito, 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 muito. Tá belo. Olha essa folhinha aqui, ó. Engraçado, né? Ó. Pega. Todas as folhinhas que cai dela, pega. Tá muito bonitinho. Bota ela aqui no cantinho porque ela cresce. Que cresce, né? Daqui a pouco ela vai botando a outra. Tem um cozinho aqui de paraguaense, olha. É. Aqui. E esse daqui tá florido já, ó. É. Tá florinda. Muito bonitinho. Tem o Cedum, isso aqui é de um burrito, né? É, burrito. Porque tem o macho e o fêmea, né? Esse daí é o macho. E é? É esse daí. Tocou, caiu as folhas, né? Esse daí é o que não bota flor. Aí, aquele das folhinhas redondas é que bota flor. Esse daqui não bota, não. Ó a coloração dessa paraguaense aqui. Tá muito bonito, viu? Não tá? Tá lindo. Lindo, lindo, lindo. Eu já te devo. Olha aí. Já tem uma folhinha solta. É. E só não tem... Qualquer coisinha. Né? Só não tem esses arranjos, não. Eu tenho vários. Vários arranjos. Tem ali em cima da bancada. Aí tem outros. Aqui é paraguaense. Paraguaense. Opa aí. Aqui é todo em paraguaense, esse daqui. Que eu gosto de fazer mesmo. Lindo, agora, agora, gente, é tudo de folha. Lindo. Tá vendo essas folhinhas? Vou apresentar pra vocês verem. Aqui, ó. É. Ué? Tá vendo? E ela tá, tá ficando bem rosinha bem agora, não tá? Tá bem ficando bem... Ó. É. Bem bonito mesmo tá ficando aqui. E tem essa também, ó. É. Essa bacia aqui, todinha. Tá muito lindo. Tá lindo. O, como é? Francisco Balde, né? É. Olha pra aí que roseta essa aqui, já tá essa folha. Olha. Tá muito bonita, né? Coisa maravilhosa, né? Não é?
Muito lindo. Lindo, lindo, lindo. Aqui eu tem adoro. Outra? E aqui tem outra aqui, ó. Todinho de dela. Paraguaense. Que é paraguaense. Somente paraguaense. Isso já é tudo tirado das folhas, da né, mãe? Da folha, tudo em folha. Que eu vou pegando, vou botando aí dentro e vai criando-se, né? É. E criando aí. É, velho. Eu tenho a pena de mudar ela no pedrar. Muito lindo mesmo. Olha as folhinhas aqui já tudo nascendo aí. Tudo nascidinha. Tudo engraçado. Tudo nascida. Não é? É muito lindo, menino. Tô gostando, adorando meus arranjinhos, né? Lindo e maravilhoso, né? É, lindo e maravilhoso. Olha isso aqui, ó. Aí. Bota ele mais pra lá, meu. Porque vim pra cá e vai ficar escuro por causa daqui, da sombra. Esse daqui né? É que tá lindo. Não é aqui a cor. É. Tá vendo? Francisco Balde. Francisco Balde, todinho dele. Francisca? É, Francisco Balde. É, Francisco. Francisco. Olha, aí pronto. Zito foi respirando. Tá aqui, lindo e maravilhoso também essa daqui. Tá lindo mesmo. E tá ali bem, em cima da bancada tem mais, né? Tem. Ali na bancada tem mais arranjo ainda. Tem vários arranjos tá por ali. Tá lindo. E Zito Ferro, tem o que a falar, é. Zito Ferro? Qual é o pronunciamento do senhor hoje? Eita, tá sem assunto. Né? Zito Ferro, o pronunciamento hoje tá sem assunto. Ele disse, o pronunciamento dele hoje é tô sem assunto. É. E quero dizer a vocês, né? É. Que quem quiser vir aqui na minha casa, venha. Pra olhar minhas plantas. Comprar alguma, né? Isso. Passa pra cá, mãe. E conversar um pouquinho, imagem. Isso. Né? Que a imagem fica melhorzinha, sabe? É. E a coisa. Aí vamos mostrar o outro grandão ali? É, bora mostrar o outro grande. Ali. Aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Tem essa arranjinha aqui. Já tem esse, né? Daquelas é. Bolinhas verdes. Esse aqui não fica cor de rosa, não. Fica verdinho. E esse daqui também. É. Lindo. Ele vai ficar bem grandão. Como ele tiver todo pendente aqui, ó. Uhum. Você imaginou como ele vai ficar bonito? E aqui é outro arranjinho. Que eu tenho outro, aqui. Outro arranjinho, mãe. Outro arranjão, né? É. Arranjão bem grande. Arranjinho, é. Olha pra aí. Tamanho de cada folha da. Folha, ele cresce demais. Da Paraguai. Sabe, mãe, o pé daquele desse daí, né? Sim, um beijo. É dele. Tem vários pés que estão nascendo por aí. E esse daqui é dólar. Tá dentro do pinico. Ontem eu tava assistindo sobre eita, ele. Sim, é o pinico aí de Zito Ferro, tá vendo? Olha aqui o pinico, ó. Aí, ó. Esse pinico, tá foi, esse pinico foi uma graça. Foi. Aí pai com preguiça de sair de madrugada para o banheiro, foi manhã? Foi. Aí tem esse pinico debaixo do debaixo da cama, aí mãe disse, espera aí que eu vou ajeitá-lo. É, aí eu peguei aí, a mãe plantei. Saiu caladinha, no outro dia pegou o pinico, passou o sabão para cima, lavou-lo, furou-lo logo o fundo e danou-lhe planta dentro, foi manhã? Mas ele tinha outra planta, não era? Tinha outra planta, mas a planta veio, vai se acabando, né? É, a planta vai ficando velha, tem velho, né? Um pezinho daquela, de beijo, né? É, de beijo, que tá ali, toda bonita, né? Olha a floração aqui do dólar. É vai. Muito bonito, eu vi ontem, vi assistindo na internet, a mulher explicando tudo direitinho, ele gosta de sol, e é? Olha pra aí, agora eu acho interessante que ele é que nem umas orquídeas, né? É lindo, viu? Bem bonitinho. E aqui já tem outro, A bica. O outro dólar. A bica que chegou tá um gatinho aqui, não foi manhã, derrubou, não foi? Foi. E aqui é o aguador. Ué, pai, não é aguador. Eu aplanto por todo canto. Sivirina. Por todo canto aqui, ó. Tava ali embaixo da bancada, mas eu disse que tá ficando meia feinha. Eu vou botar pra levar só, né? É. Aí botei aqui, ó. O aguador. O aguador já tava quebrado, não prestava mais pra nada. Faz pouco tempo é que a senhora já botou nele aí? Faz um pouco tempo já. Ou faz bastante tempo já? Tempo não, eu nem me lembro mais. Né? É. Que a gente não e eu tô vendo um arranjo ali, ó. E aqui tem vários arranjos aqui, ó, paraguaense também. É muita paraguaense, né? É muita. É, ué. Isso é bom pra fazer arranjo, né? Variado, é. Né? E a senhora tem outro aí em cima, né? Isso é no quê, mãe? E aí? Esse daí já é as folhinhas novinhas, né? Esse que a senhora tá fazendo. É as folhinhas novinhas que eu tô botando tudo em aqui. Repara que coisa engraçada. Como já tá? Tá vendo? Bem pequenininha. Vou pegando a folhinha, vou botando, vou pegando, vou botando. Quando dá fé, tá cheio. É lindo, né? Lindo e maravilhoso, vi? É, eu lindo adoro, e maravilhoso. Eu adoro de fazer minhas coisinhas. Quando eu tô com um tempinho, corro pra dentro da minha planta. Eu trouxe hoje. Tá ali. Uma taçazinha, botei ela aqui dentro.
Uma taçazinha de garrafa pet, né? De garrafa pet. Verdade. Tá lindo e maravilhoso, né? Tá lindo. Vai cair lá. Como é Francisco, né? É. Todinho aqui, ó. Mas tá pesado, viu? Não tá? Aqui, ó. Bonito, viu? É. No pote, só o pote 15 parece, só é 17, um negócio assim, né? O jarrinho, né? É. Credo não vende não desse pote. Não. Porque pra mim ela vendeu. Não. Beijou, né? Porque ó, outra tá... aqui, ó, no pote 15, ó. Por que não tava vendendo, não foi? Ó, aqui no pote 15. Aqui, o pote 15 também. É. Tá muito lindinho. E aqui tem o outro. É. Também. E esse arranjo aqui. Não é? Feito um bronze. Feito um bronze. Tá muito bonitinho. Tá lindo e maravilhoso. Aí ela diz que é tudinho de sol. Eu sei. Pode botar no sol que ele fica bem bonitinho, né? É. E tem mais ali, ó. Tem o, ali o Cleide, né? É. O arranjo tem. O Cleide ali que é bem assim, grandão, ó, pai. O Cleide tá bonito, viu? Beleza aqui, nossa. O arranjo Cleide, né? Cleide. Ó, pra aqui. As... Vamos lá, gente. No canal da minha esposa lá, Josi Flor, viu? Dá uma visitadazinha lá. Dá uma lá. Visitada ela dá... lá, né? Dê uma olhadinha lá, né? Ela dá bastante explicação lá, né, mãe? É. Agora é bonitinho que tá. Olha, pai, como isso tá grande, ó. A gente não, a gente... né? Olha aqui esse. Esse, né? Aqui é uma flor bonita. Tá lindo, tá? Tá. Eu adoro. Eu adoro minhas plantinhas no fundo. Lindo e maravilhoso, né? Lindo e maravilhoso. Tá uma coisa linda. Tá. Olha. Olha, gente. O povo diz assim que ele cai, mas se tocar, né? Se tocar nele de vez, ele de bom dona, mas... Vale quantos leques aí? Eu acho que vale uns 4. Eita, 4 só? 4, 5. Só? E por aí vai, né? 5 leques só? É, 10. Poxa, só? 10 leques. A senhora acostumada a dizer 1.000, 2.000? 3.000, 4.000, olha a flor dele. Vai dar bolinha. É. Tá vendo? Agora esse colinho da riadozinho é pendente. Um, ele, né? Fica pendente assim. É. Todos eles ficam pendentes. Ela sobe, né? É. E depois vai procurando a posição de ficar de, pendente. Isso. É bonitinho pra botar assim no cantinho, numa caixinha. Ficar lá no cantinho, somente lindo, com a camarada. Maravilhoso. Tá, né? Muito bonitinho, é. Pronto, gente. A gente vai me encerrando por aqui, né? Isso. Dizer a vocês tudo de bom para vocês, que Deus abençoe mais uma vez. E eu quero oferecer meus inscritos a Deus, para Deus proteger eles, livrar de todo mal. E tudo de bom para vocês, que Deus abençoe. E vamos continuando o nosso vídeo, né? Verdade. Por aqui. Eu peço a vocês que vocês vão se inscrevendo no nosso canal, deixando o seu joinha, né? Ativando lá o sininho, né? É. Tudo de bom para vocês, mais uma vez, que Deus abençoe. E estou oferecendo aqui a vocês. Eita. Esse lindo arranjo aqui, no fundo do meu coração. E se inscreva, ative o sininho, tudo de bom. Vai lá no Instagram, joãodinho35. Muito obrigado, até o próximo vídeo, e aqui para vocês. No isso, fundo olha do como meu que coração. Lindo. Olha que lindo. Olha que linda. É. Tchau, gente. Um beijinho. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, né, mãe? É. Dava um reporte, viu? É, até o próximo vídeo. Só dava pra ser um reporte quando a televisão. A senhora fazer receita. Eita. Eita. Olha. Não é isso? É. Isito Ferro. Isito Ferro, ó. Isito Ferro, lembrando da nossa inscrita irmã Dadá. E de um beijinho pra irmã Dadá. Isso. Pra toda a família dela, né? Pra dona Fátima e a família dela também, um beijinho. E vem aqui comprar. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Uma lua dela.